Eu vou mostrar para vocês a versão 3.0 da planilha de roteirização. Ela tem uma melhoria importante, que agora você vai conseguir também buscar as distâncias sem necessariamente você ter uma roteirização. E para essas distâncias, eu quero saber a distância entre o endereço 1 e o 2, o 2 e o 3, o 3 e o 4, por exemplo, você pode fazer uma lista com até 10 mil endereços. Você aperta um botão e ele busca automaticamente para você a distância entre cada um desses pontos, em quilômetros ou em milhas. Eu vou abrir aqui então a nossa planilha de roteirização. Você vai instalar ela assim, é bem fácil. Abre aqui no, no zip, né, no, no arquivo que você vai baixar, e simplesmente arrasta essa pasta ou copia ela para algum lugar no teu computador. Tá? Ele não pode estar tá na nuvem apenas, não pode ter backup na nuvem. Então, só fazer isso e pronto, já está instalado. Cliquei duas vezes sobre, vai aparecer então o arquivo, é esse daqui. Clica duas vezes, ele vai abrir então a nossa planilha. Não, nós vamos colocar então a nossa chave que você vai receber. Ao adquirir, você recebe duas chaves, pode instalar em até dois computadores. Deixa eu abrir aqui. E aqui você vai colocar então a chave. Vai clicar nesse botão ao centro. Aqui nele você tem o ajuda, né? Começando, você tem o ajuda aqui aqui. Você pode começar por ali também. E aqui você vai colocar então a sua chave de aplicação. Vou colocar aqui, vai salvar. E pronto, já sumiu o botão, não aparece mais. Salva a planilha e agora você já tem então essa licença. Ela já está ligada com esse computador. Se precisar trocar de computador, também é só entrar em contato que a gente reseta a sua licença e pode instalar, trocar de computador. Mas vão duas, então pode instalar em até dois ao mesmo tempo para usar. Aqui você coloca a sua logo, tá? Então coloca nesse retângulo aqui, automaticamente vai passar a funcionar nos relatórios. No cadastro geral, no cadastro de endereço, você vai colocar o cadastro dos endereços. Aqui, esse Google aqui. Na verdade é uma concatenação dos dados que você tem aqui, né? Você tem aqui o local, o CEP, cidade, bairro, endereço, número complemento. Essa coluna só aparece aqui para você saber que existe ali, que tem uma fórmula, né? Que essa fórmula vai ser utilizada depois em outras planilhas. Mas você só preenche essas daqui, daqui para a direita. Depois disso você tem então bem fácil, só coloca os teus clientes, pode copiar e colar aqui, tá? Copiar e colar como valores. Em rotas cadastradas... São as rotas que vão estar cadastra que você vai cadastrar tá eu coloquei aqui já com alguns dados mas a gente vai fazer do zero então no cadastro de só para mostrar aqui no cadastro de endereço você simplesmente vem aqui digita o endereço né vou copiar de cima ali e simplesmente você vem aqui cola e automaticamente ele já vai então inserir uma nova linha vai criar a nova sequência que você tem ali também tá? fácil um cadastro geral é isso você vai ter aqui então a Google api você coloca também a lista de motoristas, coloca a lista de veículos seus e as rotas que você tem. Vão ser, vão ser exibidas, então, no nosso é, roteirizador. Então, se você quiser colocar mais um novo aqui, jo, João, por exemplo, você pode preencher e automaticamente ele vai criar mais um item na lista ali. E aqui você coloca o que você quiser também, a mesma coisa. Ele já vai criar, então, um novo item para a lista. Tirando o que você também tem, faz do jeito que você quiser, tá bom? E aqui a API Key. Você vai, então, aqui no Ajuda, você tem aqui como criar essa API aqui, aqui, ó, criar a conta no Google Maps. Você vai lá e cria uma conta no Google Maps ali, como está explicando, você tem até 200 dólares gratuitos todo mês de consulta. Nenhum cliente nosso nunca passou de 200 dólares por mês, é muita coisa, porque são é, é, poucos centavos, um centavo, dois centavos, por cada consulta que você está fazendo, cada endereço ali. Então, é muito difícil você alcançar 200 dólares ali no mês de consulta. Todo mês ele vai renovar e dar mais 200 dólares, tá? Então, muito difícil você gastar, mas aqui você cria então a sua conta do Google, preenche ela conforme aqui, tá? Bem fácil. Dele vai gerar então uma API Key, tá? É só seguir aquele manualzinho ali, 10 minutos. E aqui você vai colocar a tua API Key, vai colocar ela aqui, pronto. E você já vai estar pronto para funcionar. Então aqui você tem as rotas cadastradas que a gente vai ver depois. E aqui eu vou fazer então uma rota do zero. Então, aqui nós vamos colocar, eu vou começar ela do zero aqui, vou apagar os endereços que a gente tem aqui, só para você ver, tá? Apaguei os dados aqui, a distância nem precisaria, mas para deixar assim. Daí você vai vir aqui, vai selecionar então o roteiro, vai botar o um nome para ele, rota norte segunda-feira. Então, vamos dizer que tem uma rota toda segunda-feira, rota norte, o veículo que vai fazer e aqui o motorista que vai fazer. Aqui nós vamos colocar então os itens da rota. Então agora a gente vai colocar uns itens aqui. Eu vou colocar um, dois, três, quatro. Você pode também pegar por aqui ó. Pode clicar em inserir. E aqui ele vai criar uma lista então com os itens que nós temos ali no cadastro de endereço. Daí basta você vir e digitar aqui e ele automaticamente pega ali, dá um enter, ele vai buscando e colocando esses itens ali um abaixo do outro. Tá? 8, 9, 10, 11, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, tá? Então, aqui, se não tem nenhum endereço repetido, né? Ele vai pegar e vai fazer assim. Senão, ele vai pegar e vai colocar um do lado do outro, aqueles que são repetidos, né? Se tivesse um na mesma rua, alguma coisa assim. Então, eu botei aqui. O ponto inicial e o ponto final são os pontos que, obrigatoriamente. Ele vai ser o ponto de saída e o ponto de chegada. Então, ele não vai mexer nisso aqui. O que ele vai otimizar são esses do meio para que ele seja o menor trajeto possível que você vai gastar menos tempo, menos combustível, menos quilometragem, menos gastos do veículo. Então ele vai organizar aqui da melhor forma possível esses endereços aqui, sendo que o endereço inicial e final ele não vai mexer porque é da onde ele sai e para onde ele volta. Vou clicar em otimizar o roteiro então no foguetinho ali e agora ele vai mandar para o Google essa informação. O Google vai então fazer os cálculos necessários e vai retornar então a otimização finalizada pode colocar até 25 endereços aqui, nessa otimização, tá? Esse é o primeiro recurso que eu estou mostrando, tem dois recursos aqui, bem interessantes, tá? Então, aqui, ó, nota que ele mudou os números, né? Mudou a ordem deles, e aqui você tem as distâncias totais. Então, está aparecendo aqui a distância total, e caso você queira, você pode clicar aqui, ele já vai direto abrir também, é, abrir direto ali também no Maps, esse endereço. Então, aqui, quando você exportar ele para PDF, ele automaticamente vai criar esse link ali, e você pode também é, clicar direto no PDF, por exemplo aqui, né? Rota Norte, opa, já existe. Rota, assim, é o nome da pasta. Vou clicar em OK, ele vai pegar essa, esse arquivo que nós temos aqui e ele vai gerar então em PDF esse arquivo para a gente, ok? Está aqui gerado. Deixa eu abrir ele para você ver. Tanto tá aqui, a Rota Norte tá? E daí quando você clica aqui, ele vai automaticamente então abrir ele, e você tem isso também, a mesma coisa dentro do celular. Então quando você manda isso, né, pro celular, a pessoa pode ir lá e clicar com o dedo e já vai abrir o endereço, ele já vai direto lá, tá bom? Então você tem aqui a otimização e aqui você tem as distâncias. Nas distâncias é parecido, né? Simplesmente você vão dizer que tem uma rota que obrigatoriamente você tem que seguir naquela sequência sequencial leste, por exemplo. Daí você vai colocar aqui qual é a rota, qualquer uma que seja. Eu botei leste, nem tem né? Vou botar o oeste, o veículo que vai fazer. E aqui eu vou botar o motorista que vai fazer então essa rota. Aqui logo abaixo, você vai colocar então o número dele. Então vamos dizer que eu quero 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, é, 12, 13, 14. Ele vai pegar então essa lista de itens. Se você tem, pode também buscar a partir do que inserir, tá? Ele vai pegar cada um desses itens e vai ver a distância entre eles sem reorganizar, tá? Então, necessariamente você não precisa ter aqui um ponto inicial e final, nada disso. Ele vai simplesmente olhar a distância. Então, às vezes você quer ver a distância de para fazer alguma cobrança, para fazer algum, algum trajeto, alguma coisa assim, não? Fazer um um acordo com alguém, então você precisa saber as distâncias. Não necessariamente organizadas da melhor forma, mas que eu vou fazer essa sequência, não vou entregar primeiro nesse, depois vou nesse, depois vou nesse, obrigatoriamente sem mexer. Então, aqui nessa sem mexer, vamos dizer, você vai ter as distâncias entre eles. Quando eu clico aqui, ó, você pode mudar ele para quilômetro ou milhas, clica antes de começar o cálculo, você vai selecionar se é quilômetros ou milhas, e aqui você vai clicar na calculadora. No calcular distâncias, ele vai pegar cada item desses e vai ver a distância entre o item 1 e o 2, o 2 e o 3, o 3 e o 4, o 5, o 6, e por aí vai para cada um deles. Por isso que ele demora um pouquinho mais, porque ele não está mandando todos de uma vez, ele está mandando um a um esses cálculos para lá. Então, tá ali as distâncias entre eles, ó, entre a distância entre esses dois é, endereços que nós temos aqui, 1,60 um km, 60, aqui 12,20 km, aqui 398 km, né, outra cidade. E por aí vai, tá? Então, tá aqui as distâncias. Nota que ele não mudou a sequência aqui e simplesmente ele veio e trocou ali. Se fosse em milhas, você ia clicar aqui então em milhas. Ia clicar então em calcular distância. E agora ele ia pegar então, calcular a distância agora em milhas, convertendo então esses valores, essas distâncias. Tá bom? É só aguardar ali então, dar um OK. E pronto. Tá ali a distância agora em milhas. Ok? É tanto esse quanto esse, você pode gravar o roteiro. Então, uma vez que você roteirizou isso ali, vamos dizer que você tenha sempre essa roteirização, você pode salvar ele. Para isso, basta você clicar aqui em gravar roteiro, tá? Gravar roteiro, ele vai gravar então na nossa base de dados. Rota salva com sucesso. Para editar, altere diretamente na tabela. E agora você tem aqui no cadastro de rotas, você tem a rota número 7 também cadastrada ali. Rota sequencial, tá? E agora para selecionar o roteiro, então aqui em rotas você vai vir aqui simplesmente vai mudando o número da rota, né? Vamos dizer que eu quero a 7, ele automaticamente vai retornar então o número da rota 7 que você tem aqui. E daí ele vai estar tá pronto também para você gerar em PDF ou imprimir ele automaticamente. Você pode também clicar em imprimir e já vai vir então no formato ali caso você queira, né? Ou se não, pode gerar em PDF como a gente fez anteriormente. Caso você queira também você pode fazer ajustes aqui, por exemplo, eu quero ajustar aqui a coluna, quero... Aumentar um pouquinho ela. Pode ajustar aqui, tá? No tamanho que você quiser. Basta clicar nesse exibir e ocultar que nós temos ali. E o ajuda aqui, você tem o um manual completo de uso. Você também tem o link do produto da loja, o link do nosso contato, para download também, caso você queira baixar direto. E aqui você tem o link de novo do Google Maps, onde você vai então criar a sua conta gratuita do Google, né? Com 200 dólares todo mês ali, para você fazer quantas consultas quase você quiser. É muita consulta, acredita em mim, você nunca vai gastar esses 200 dólares por mês. Tá bom, então é isso. Para adquirir essa planilha, você pode clicar no link aqui embaixo. É, logo na primeira semana, provavelmente você já vai tirar esse valor. Vai tirar, na verdade, em poucos usos você já vai tirar essa diferença de valor pelo preço que está o combustível hoje em dia. Mas você tem ainda desgaste do pneu, tempo de veículo, tempo de entrega. Vai conseguir fazer mais entregas com, é, com menos esforço, então você vai economizar tempo, pneu, veículo, vai economizar. Tempo do motorista, talvez até a necessidade que você teria de contratar o motorista não vai ter e principalmente você vai ter então economia de combustível com essa planilha que você está vendo aqui. Bom, o link para adquirir está aqui embaixo na descrição. Ao adquirir, você já recebe automaticamente o link de download. Com duas licenças, pode instalar em até dois computadores. Tem sete dias de garantia. Emitimos nota fiscal e pode comprar com cartão, com Pix, com boleto. Damos toda a garantia e suporte técnico. Para qualquer dúvida ou dificuldade que você tenha na utilização ou instalação da ferramenta. Ok? Bom, então é isso. Muito obrigado por ter assistido a mais esse vídeo. Valeu e até o próximo.